Olá, meu nome. Hoje vamos fazer uma série de agachamentos, tá? Vocês podem fazer 15 até 30 repetições de cada gesto, né? E pode também repetir essa série várias vezes, podendo fazer 3 séries do mesmo exercício antes de ir para o próximo, ou também pode fazer todos os exercícios e depois fazê-los novamente desde o início, assim mantendo uma dinâmica maior da aula e facilitando a recuperação após cada exercício. Vamos começar então com o agachamento paralelo, o simples, tá? Os pés na largura dos ombros, ponta dos pés para frente, um pouquinho para fora, não precisa também ser tão exageradamente alinhado para frente, tá? Pode deixar uma posição natural, ok? E nós vamos descer flexionando o joelho e o quadril como se fosse sentar numa cadeira lá atrás. Muito importante é não jogar o tronco para frente, que a gente deixa de fazer o exercício que nós estamos propondo. Então, o que tem que acontecer é o quadril descer, como se eu fosse sentar numa cadeira. Para isso, sempre mantenha o olhar para frente, ok? Vamos fazer, então, 20 repetições eu vou fazer de cada exercício, ok? Aí, se vocês quiserem intensificar um pouco mais, façam mais repetições e, se achar que está pesado, pode fazer menos. 20 repetições então comigo. Foi, desceu. 1, sou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E solta um pouquinho. Isso. O próximo agachamento que nós vamos fazer, eu vou fazer o afundo. Eu vou ficar aqui de lado para ficar mais fácil para observar, tá? Nesse ângulo. Essa perna fica flexionada, essa daqui estendida. E o calcanhar lá atrás pode ficar desligado do chão, tá? Pode ficar suspenso. Mas a ponta do pé é bem alinhada, bem apoiada. Nós vamos descer com o joelho da perna de trás em direção ao chão e estender essa perna que está atrás novamente. É muito comum ter desequilíbrio lateral nesse exercício. E nós temos uma tendência de, quando coloca o pé à frente ou para trás, nós alinharmos e diminuir a base de equilíbrio. Isso faz com que fique difícil manter o equilíbrio lateral. O segredo para isso é manter o afastamento lateral com o agachamento paralelo. Se eu estou em pé aqui, com os pés paralelos, nessa distância, na hora que eu afastar, eu mantenho essa distância lateral. Assim a minha base fica maior e mais segura, eu não tenho esse desequilíbrio, ok? Vamos lá então? Esse nós vamos fazer 15 repetições de cada lado. Então, mantenho o tronco alinhado e o joelho da perna de trás desce em direção ao chão. Muito cuidado para não bater esse joelho no chão. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. Trocou a posição. O outro lado. Para. Desce. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
11, 12, 13, 14, 15. Isso. Viu? Solta um pouquinho. Relaxa a musculatura. E agora nós vamos fazer um agachamento aberto, reconhecido como sumô. Então as pernas, a ponta dos pés fica para fora, os pés bem mais separados. E nós vamos jogar esse joelho para fora na hora de descer. Ok? Vamos lá, 20 repetições desse. Prepara. Desceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E viu? Solta um pouquinho. E agora nós vamos fazer um agachamento do avanço. Vamos fazer de forma alternada. Então eu vou dar um passo à frente, levando o joelho da perna de trás em direção ao chão. E nesse passo à frente, eu vou ter aquele princípio do afundo, né? Eu vou dar o passo à frente, sempre mantendo o afastamento lateral, para não ter perigo de desequilíbrio. Ok? Então, vamos lá. 15 repetições de cada lado. Vamos comigo. Foi. 1. Isso. 2. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Isso, completa. Aí, solta um pouquinho. Isso. Agora nós vamos fazer um agachamento unipodal de uma forma bem reduzida, para que fique possível para todas as pessoas, tá? Nós vamos deixar uma perna suspensa atrás, o pé para trás. Vou flexionar esse joelho da frente um pouquinho e subir. Não preciso descer um monte, mas com isso eu já aumento o dobro da sobrecarga em cima de uma das pernas com relação ao agachamento paralelo, em que o corpo todo está distribuído nas duas pernas. Eu vou fazer ele reduzido para que todos possam fazer e, se for necessário, use uma base de apoio. Se der para fazer sem a base de apoio, melhor ainda, porque vai estar trabalhando bastante a propriocepção de todo esse segmento. A perna esquerda na frente, no chão, firme, perna direita atrás, suspensa, e vamos agachar devagarinho e subir. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
11, 12, 13, 14, 15. Isso, sobe um pouquinho. O outro lado. A perna direita firme no chão, esquerda lá atrás. Descer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. Com isso nós terminamos a sequência de agachamento e para completar o nosso trabalho de membro inferior, vamos fazer um exercício de panturrilha, só para finalizar. Então, os dois pés no chão, desencosta o calcanhar, sobe o máximo que conseguir, desce devagar. Se conseguir subir antes de encostar o calcanhar no chão, melhor. Se qualquer problema com o equilíbrio, encosta e depois sobe novamente. E se precisar, lembra que pode usar o apoio. Segurando uma cadeira, apoia na parede e segue o exercício. Vamos lá? 20 repetições. Subiu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso, ótimo. Vamos dar uma olhadinha nesse membro inferior. Agora o calcanhar fica firme lá no chão, perna de trás estendida, flexionada a perna da frente e alonga. Segura um pouquinho. Trotou. Outro lado. Lembra do calcanhar bem apoiado no chão. Isso. Separa as duas pernas. Flexiona a esquerda. Segura um pouquinho. O outro lado. Isso, subiu. Flexiona o joelho, puxa o calcanhar atrás. Aí solta devagar, os dois pés paralelos, solta o ponto lá embaixo, força um pouquinho, mantém os joelhos bem estendidos. Flexiona os joelhos e sobe devagar. Muito bom. Espero que tenham gostado. E lembrem-se, para mudar a intensidade desse treino, vocês podem aumentar o número de repetições em cada série ou reduzir, assim como o número de séries também. Pode fazer várias vezes na sequência ou fazer todos os exercícios e depois voltar desde o início fazendo eles novamente.
Tudo de bom, até a próxima.